Fala galera, tudo tranquilo? Sinistro na área. Começando com outro game novo aí, recém-lançado, Far Cry 4. Lançou aí de segunda para terça aí, dia 17 para dia 18 de novembro. Bom, acho que eu não preciso falar muito sobre Far Cry 4. É um game que a galera tava esperando muito aí, um game que promete também muito da Ubisoft. E vamos ver no que vai dar aí, né? Deixa eu ir nos settings. O áudio. Português do Brasil, é isso mesmo. O game tem a dublagem e a legenda em português do Brasil. Isso é muito bom. Vamos baixar esse volume. Será que foi? Acho que deve ter ido, né? Interface vídeo. Certo. Full screen. Qualidades gráficas ultra, né? Aquele jeito que vocês já estão acostumados. Se o game der aquela travada, algum problema, eu dou uma diminuída, mas vamos ver como ele se comporta aí no Ultra, né? Lembrando que meu computador ele é próprio para games, mas nem por isso ele pode ser que rode aí perfeitamente o game, né? Mas vamos ver, vamos ver. Vamos então dar um new game aqui e vamos ver essa maravilha aí que promete muito. Modo normal, como sempre. Dá pra jogar online, permitindo que um companheiro jogue no modo co-op. Primeira vez que Far Cry tem isso, né? Co-op aí no, na campanha. E o offline. Vamos começar de offline, né? Se tiver depois alguém que queira jogar online, é muito bem-vindo. Não sei porque aqui embaixo ali a legenda está em inglês, sendo que eu coloquei em português. Mas ai, meu Deus. Que da hora, velho. O game tá muito bem feito. Respire. Deixa que eu falo. Macaquito. Macaquito!
telefone. Jardim ali. Nossa, tá para um macaco. O que foi? Coitado do macaco. Lembro muito bem de ter dito: pare o ônibus. É, pare o ônibus. Não atire no ônibus. Escolho minhas palavras com esmero. Pare, atire. Pare, atire. Essas palavras parecem iguais. Mas saiu do controle. Desculpe, não entendi o que você disse. Saiu do controle. Saiu do controle. Odeio quando as coisas saem do controle. Você tinha um trabalho, porra, e nem conseguiu fazer isso, caralho! Porra, e tem sangue nos meus sapatos. Pelo menos tem um lado bom. Você não fodeu com tudo completamente. Levanta, garoto. Reconheceria esses olhos em qualquer lugar. Sinto muito pelo que aconteceu. Era pra ter sido bem... diferente disso. Temos uma festa à sua espera. Mas acho que não sei seu nome. Quem é este? Este é seu acompanhante? Sério e reservado, eu gostei. Eu peço mil desculpas por tudo o que aconteceu. Era para ter sido muito simples, mas sabe como é? Quando você alimenta os macacos, eles jogam merda uns nos outros, sabe? Ah, segura isso para mim. Há só um minutinho, eu quero tirar uma... foto bem na câmera, prontinho. Demais. Não se preocupe com nada, meu garoto. Logo tudo isso será o passado e partiremos para a nossa grande aventura. Porque eu liberei a minha agenda para você. Eu e você. Vamos botar pra fuder! A música, velho. Puta que da hora. Should I stay or should I go? Será que vai dar um... que louco. Dê meus parabéns a Ashley em sua próxima visita em casa. Ah, devo dizer, Paul, seu cantinho aqui em Kirat está bem bonito. Eu esperava mais correntes e gemidos, mas conhecendo você, em algum lugar aqui há um local escuro onde segredos fluem como sangue. Esse sorriso irônico te trai novamente, Deplur. Vamos, tire o maldito saco da cabeça dele. De novo,
Peço desculpas pelo que aconteceu antes. Isto é mais do que eu tinha em mente. Bom, começando do zero. Apresentações. AJ Daly, nosso convidado de honra. Paul, nosso cortês anfitrião. O macaquinho, cujo nome ainda não sei. E eu, é claro, sou Pagani. Você não se lembra direito de mim, não é? Sua mãe nunca falou de mim, nunca me mencionou? Oh, vamos mudar isso. Ou preciso de dinheiro. De quanto precisa? Tudo. Obrigado. Aqui estamos. Tá bom? Que tal isso? Sorrindo. Esse é você. Esse sou eu. Apesar de eu não ter mais tanta certeza. Mas a sua mãe? A sua mãe, por outro lado, ela me entendia. Ela me conhecia de um jeito que ninguém conheceu. Tantas memórias. A última vez que vi Shuari faz mais de 10 anos. Ela disse que me amava. Mulheres fazem esse tipo de coisa, conseguem expressar amor verdadeiro na hora certa, mas homens, não, não. Não, só amamos de verdade em retrospectiva, quando já existe distância demais. Então, quando sua mãe decidiu fugir para os Estados Unidos com você no colo, eu não tive como não me sentir culpado. Então eu percebi. Não era eu, não. Era a porra do caminho dourado. Aqueles terroristas de merda estragaram tudo. Vamos jantar. Ninguém te ensinou que é rude usar o celular à mesa? Vamos ver. Me dá o telefone. Sério, não estamos mais revistando eles? Ah, estou com o AJ Garley. Vou adorar isto. Socorro. Um pedido de socorro. Não se manda mensagens pedindo ajuda, se grita. Então você vai pedir ajuda. Se vai fazer alguma coisa, faça direito. Aqui vamos nós. Vamos. Peça ajuda. Peça ajuda. Socorro. Ah, patético. Não. Peça ajuda. Socorro. De verdade. Socorro. Socorro. Do seu diafragma. Socorro. Socorro. Vamos ouvir. Nada. Temo que não virão ajudá-lo, amigo. Descubra o que ele sabe. Terroristas, não é? Bom, por favor, fique bem aqui. Coma o rangum de caranguejo. Não se mexa, eu volto logo. Yuma, precisamos conversar. What the fuck, man? The Plus Compound. The Hux Return Missions will become available. Tá. Quando as missões vão. As missões Hux. Nossa, o mouse tá muito devagar. Vamos dar uma. Cadê? Aqui, keyboard e mouse. Aceleração, sensibilidade aqui. E só, garoto. Agora eu acho que vai. É, agora tá melhorzinho. Não. Explore a mansão. Que porra é essa? Você agacha. Seguro o E pra... Uia, vem umas porradas de coisa aqui. Saquei um baú aí já. Tem que descer. Chitinho. Brilhando aqui, opa, mais um baú.
que é isso aqui? É, memória da torre. É, nos foi trazido, né, nossa atenção, que uma tentativa recente de sabotagem nos controles, né, da Torre do Sino, fora de Banapur. É, nós vamos colocar guardas em toda a torre, sem que ninguém perceba isso. Até que ninguém perceba. É imprescindível que a mensagem de nosso grande líder seja passada, né, por toda a Kirat. Talvez Pagan. Talvez que a luz de Pagan, né, esteja sobre todos nós. O ministro de Relações Públicas, né, e Harmonia Social. Bilhetinho aí. Ó, tá da hora, velho, os gráficos. E não tá travando nada, hein? Como vocês viram, eu tô jogando tudo no Ultra. Só que o mouse ainda tô achando que tá um pouquinho pesadinho. Opa, tem outra nota aqui. Itinerário de viagem do Sr. Paul Harmon. Voo de Minneapolis pra Patna, Índia. Duas paradas, viagem total de 27 horas e 45 minutos. Aí tem a escala, classe executiva, né? Total de $16 mil. É uma passagem de alguém aí, né? E essa menininha aqui, os desenhos dela. Eu não posso ver. Aqui, agora foi. Não trabalhe muito. Oi, pai. Eu espero que você esteja tendo um ótimo dia, né, em Dubai. Mamãe disse que Mergen. Ele tá cuidando, né, de dois bancos ou alguma coisa assim. Mas eu espero que você não trabalhe muito e ainda tenha tempo de ver alguma coisa, né, de apreciar alguma coisa. Talvez algumas compras. É o meu aniversário logo. Amo você, papai, Ashley. Beijos e abraços, beijos e abraços, beijos e abraços. Tá. Eu acho que o mouse ainda tá bem. Vou aumentar tudo, velho. Vou aumentar tudo. Que isso? Vamos aumentar um pouco esse valor aqui também. Agora tá melhorzinho. Vamos lá. Tá, velho. Agora, você sabe que isso pode ficar bem pior, não é? Na verdade, todos voltaram. Tenho certeza que você merda. Sabe exatamente o que eu quero. Bom, eu acho que você sabe por que está aqui. E eu sou um mocinho. Isso significa que eu não quero te machucar. Eu só quero ouvir. E sabe, as pessoas dizem que eu sou um bom ouvinte. Então, se me disser onde seus amigos estão, o que estão planejando e quando vai acontecer, podemos evitar o... Caraca. Agora, já sabemos que você esteve espionando o complexo. Então, como você conhece Jay Gunner? O que o Caminho Dourado quer com ele? Desculpa. Oi, amor. Olha, eu não posso conversar agora, estou numa reunião. Essa, como é que é? Está bem estressante aqui. Temos um cliente novo e eu não sei se ele vai fechar o negócio. Não, eu te ligo assim que acabar. Eu acho que não vai demorar muito, não, amor. E as meninas? Aí? Bom. Manda um beijinho para elas, tá bom? Eu te amo. Tchau também. Tchau, beijo. Sabe, eu me aposentaria se pudesse. Mas a patroa, ela nunca entenderia.
Há anos, a minha empresa teve um corte de custos e começou a terceirizar meu trabalho para países de merda de terceiro mundo. Como este, na verdade. E aí, quando eu tinha virado um peão, eu odiava aquilo. Me mandaram para casa com licença por estresse. E lá ficava eu, minha esposa ia trabalhar, minhas filhas iam para a escola, e eu ficava lá no sofá todo dia assistindo aquela tela idiota. Foi quando eu vi ele. O Dr. Phil. Tem TV aqui, o Dr. Phil? Ele é demais. Ele falou comigo e eu me lembro disso claramente porque nunca me saiu da mente. Disse que se eu quisesse ser feliz, eu tinha que encontrar minha verdade interior. Raio de luz. E percebi que tinha que aproveitar as coisas nas quais eu sou bom. E infelizmente para você, é isso aqui. Isso é bom. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou ser o melhor que eu posso ser. Se tiver que fazer esse trabalho até o outro lado do mundo, é isso que eu vou fazer. Eu não vou mais no sofá, eu sustento a minha família. Eu sou um cara fodão! Olha pra mim. É um bom sorriso, né? Sabe que eu posso fazer o dia todo, né? Então, por que você não me fala tudo? Hein? Como você conhece AJ Gully? Respira. Que merda, hein? Temos mais do que um psicopata aí. Ai! AJ Gully. Meu nome é Sabal. Sou parte do Caminho Dourado. Caminho Dourado? Somos amigos. Eu conhecia seu pai. Estamos aqui para te salvar, filho de Mohan. Mas e o Darpan? Você é a nossa prioridade. Precisamos te tirar daqui em segurança, não importa o custo. Darpan entenderia. Não se afaste. Dá uma arma pra mim. Ixi, deu merda. Merda, estamos aqui. A porta, rápido! AJ, quando as portas se abrirem, você vai ter que ficar de cabeça baixa e correr para o caminhão rápido, entendeu? É, entendi. Um, dois, três! Pra correr. Oi, tinha uma arma aqui. Não peguei. Segurar o braço pra entrar. Pegue ele pra um local seguro. Vai, eu te dou cobertura. Nossa senhora, entrou um elefante. A musiquinha. Que porra é essa? Embaixo do painel, use ela. Aqui é seguro? Provavelmente não. À sua direita, atire neles. Tô tentando. Atenção! Ao contra pra me curar. Direita! Espere! AJ, se estiver me ouvindo, responda!
AJ Gale, responda, por favor! Alô? Obrigado, Kira. Aqui é Sabão. Onde você está? Eu não sei. Porra, o motorista morreu. Ok, me escuta. Olha ao redor. Você deve ver uma torre por perto. Eu preciso que você vá até lá. Eu estou a caminho para proteger ela agora. Ir para a torre. Tá bem. Você consegue fazer isso, AJ? Nossa, olha onde que é a porra da torre. Stealth Fundamentals. O medidor, né, de detecção se enche, né, quando um inimigo avista você. Quando ele estiver todo cheio, ele vai brilhar, né? Quando ele vai significar que você foi detectado. Apertar o T faz com que eu jogue uma rocha para distrair os inimigos. Apertando C para agachar, você será menos visível e fará menos barulho quando andar. Eu prometo. Só queremos falar com você. Saia! Vai ficar tudo bem. Bem, nem vai nessa. Isso tudo só foi um terrível desentendimento. Apareça e vamos resolver tudo. Ah, eu não consigo entrar no... aqui. Cara ali. Não precisa ser assim. Você não precisa se esconder. Eu dou conta de qualquer coisa que mandarem pra mim. Se ficar se escondendo, só vou ficar mais irritado. Saia e facilite as coisas pra si mesmo. Cadê o machadinho? Eu tava com a machadinha, agora eu não tô mais. Dá pra ir por ali? Tem mapa? Tem mapa. Puta, mas não dá pra ver nada. Vamos ver o tamanho do mapa. Ih, não dá pra ver. Foi. Ai, tô
Quase. E agora tudo bem. Um bagulho brilhando aqui. Ah, já sabe fazer isso tudo? É isca. Para conseguir isca, segure o E para tirar a pele de qualquer animal. É, abra a roda, né, de armas, segurando os botões 1, 2, 3, 4 ou Q. E selecione a isca com o mouse. Jogue a isca para atrair predadores para a área. É legal, hein? Se tiver um cara... Faço pra jogar mesmo? Não. Continua procurando. Urso! Urso! Ó o urso atacando. Por que você não dá as caras, vale? Eles estão distraídos. O urso já matou um. Que era pra jogar mesmo? Ah, é o botão do meio. O urso gritando na orelha do cara. Ixi, Maria. Vai, urso, ataca ele. Agora ferrou, agora o urso tá ali. Provavelmente deve ser mais forte que eu. Quero dar pra passar de boa assim. Cai, ursinho. Ai, ai, ai. Esse que o urso estava vindo atrás de mim aqui. Da hora esse esquema de jogar isca. E atrair animais. Tem um bagulho ali brilhando. Que susto, velho. Thank you.
guarda ali. Nossa, tem uma porrada de guarda. Eu não acredito que fui despejado por uma porra de um tigre. Câmera. Pressione Z para equipar ou recolher, né, a sua câmera. Mire com o mouse e dê o zoom com o scroll do mouse para frente e para trás nos inimigos e animais. A câmera vai colocar uma etiqueta, né, e rastrear suas posições, até mesmo por entre as paredes. Tá, o F é a facada. Vamos ver se ela funciona nesse cara aqui. Ah, eu posso tirar o corpo dele da vista. Posso carregar, legal. E agora eu vou ter que dar a volta de algum jeito. Não dá pra subir pra aqui não, ah, dá sim. Quanto menos em conflito entrar por enquanto, melhor. Tô aprendendo ainda como jogar, né, então... Ele tá da hora, hein? Ei, Jay, meu garoto, está ocupado? Não se importa com a minha ligação? Fantástico! É mesmo um ótimo ouvinte. Olha, não tenho ressentimento sobre o Rangoon. Sei que nem todos gostam. Mas você vai gostar de saber que o chefe foi executado pela sua incompetência. Ou a família dele é que foi morta. De qualquer jeito, na próxima vez prometo que vai comer melhor. É a última vez que sequestro a porra de um chefe que é celebridade da TV. Será que dá pra... Aê. Vem pra cá. Passou embaixo das minhas pernas aqui, ó. Pegar mais isca. Posso ir por aqui ou posso vir por aqui. Essa escolha aqui ela seria mais lógica, né?
Mas eu não tô com muita certeza que ali vai ser bom, então. Não que aqui vai ser melhor, né? Que eu quase caí. Se eu caísse, não ia ser legal não. Vamos lá. Oi, meu nome então é Jay Gale. Qual o dinheiro pra subir? Segurar o botão do mouse esquerdo ele sobe, botão direito ele desce e a barra de espaço ele pula, seja lá onde ele estiver. É uma honra conhecê-lo, filho de Mohan. Estou impressionada. Chegou até aqui sozinho. Sabal está esperando perto da torre. Então vocês já tomaram a torre. Então, beleza, vamos correndo. Caraca, velho. Tá muito louco. Tá da hora. Eu tô atravessando um negócio aqui, ó. Não era pra atravessar, né? Hã? Beleza. Ah, beleza, nem tudo é... Aí já não dá pra ver nada lá embaixo. Neblina. Caraca, velho. Que da hora. Tem uma casinha ali. Um buraco dentro da torre. Você conseguiu! Bom trabalho, filho de Mohan. Por que vocês estão me ajudando? Você é filho de Mohan Gale. Você pode não saber, mas esse nome carrega muito peso em Kirat, principalmente para o Camin Dolan. Aqueles caras do exército ainda estão me procurando? Pagamin não vai parar por nada até ter você de volta. Droga, parece que Pagamin conseguiu nos rastrear. Eles vão estar aqui a qualquer segundo. Vamos ter que lutar. Morou, mano. Sai! Tira a cabeça da frente. Ah, granada! Puta, velho, na hora que eu vi já era muito tarde. Ai, corre pra dentro. Nossa, a mira tá muito estranho, cara.
quero ser um homem duro de matar, irmão. Isso é uma coisa boa, né? Prólogo completo. Kirate. Como sabia onde me encontrar? Vimos o helicóptero de Pagan por perto. Ele nunca desceu tanto ao sul e eu queria saber o motivo. Sorte sua que estávamos na área quando recebemos a mensagem do Tarpan. Bem, chegamos. Bem-vindo a Banapur, a casa do caminho dourado. Quem é esse? Cadê o Tarpan? Ele não conseguiu. Este é o AJ Gale, filho do Mohan. Deixa eu entender. O Tarpan morreu, hum? E você me trouxe isso? Eu não estou envolvido em nada disso. Só estou procurando a Lakshmana. Estamos no meio da guerra, porra. Não temos tempo para turistas. O que você esperava que eu fizesse? Largasse ele lá? Desculpe, irmão. A Amita está meio irritada. Eu vou conversar com ela. Quanto à Lakshmana, parece que pode ser um templo ou santuário. Mas se for o caso, deve ficar ao norte. O norte é território inimigo. E não podemos te levar para lá ainda. Esfrie a cabeça. Macaquinho em cima do telhado. Me encontre quando estiver pronto. Então, peraí. Meu objetivo no jogo é encontrar... encontrar esse local aí, que é onde... Eu não quero nada que ver com o Pagan Min e os soldados dele. Só quero que me deixem em paz. Tá falando pra mim abrir o menu de craft com o M. Aí eu venho aqui em crafting. E dá pra mim... é aqui onde seria pra mim craftar as coisas. Bom, quem... Mas dá pra craftar uma... Quem jogou aí o Far Cry já sabe como funciona, né? Então, vou craftar aqui uma... uma carteira. Beleza. Vamos dar uma olhada no M aqui. Não tem nada descoberto ainda. Pegar as... ah tá, aqui são as missões. Fast Travel, já tem um glider ali já. Vamos dar um rolezinho aqui na... na vila. Vamos ver aqui primeiro. Tem sangue novo no caminho dourado. E é por isso que vamos vencer. Estamos deixando os erros do passado para trás. Tá, tá bom, maluco. Uma lojinha aqui. E aí? Olha só o que o vento trouxe. Fique à vontade, dê uma olhada nas coisas. Opa, vou levar umas lembrancinhas, vamos ver o que ela tem de bom. Opa, nova arma desbloqueada. AK-47, uma M133, uma SVD, uma sniper. Opa, essa eu gosto, hein? STG-90. O arco, PKM, bazuca, MP34, Sixer. Scorpion, Mark IV, M712 alemã. Ah, quanto que eu tenho de dinheiro? 41.694. Ah, posso vender as coisas, customizar. Desconto de 20%. Caramba, 26 mil? Caraca, eu achando que eu tava com dinheiro bagarai. Então é na merda isso sim. É, vou comprar seringa, lógico. Seringa, isso é óbvio. Sidearms. Não. Cadê MP5? Ainda não
Posso comprar STG. Vamos ver o que tem para customizar as armas. Segura o botão direito e ele dá uma girada assim, ó. Dá um mundo assim, mas né. Holster. Ah, eu escolho onde eu quero colocar. Não posso colocar nada, posso mudar a pintura. É, quer dizer, não posso, né? Verdade. Branca, clássica, caçador, stalker. Ó, dourada, 80 mil. Vamos deixar na que tá, né? Cadê? É, não dá pra fazer muita coisa. Assinaturas, munição, mapas. Dá pra comprar aqui uma... Puta, 1911. Oi, essa aqui é... Essa aqui é especial da Uplay. Puta merda, e agora? Comprar nenhuma. Considerando a guerra, você tem sorte de ainda poder comprar e vender itens. Tá bom. Fique seguro. Vocês são bem-vindos. Parece climb, eu posso subir no telhado das coisas? Nossa senhora, velho. Cadê o macaquito? Ô macaquinho, macaquinho, macaquinho. Macaquinho, macaquinho. Não dá pra dar porrada no macaquinho. Maldade, eu sei que é maldade. Mas eu preciso testar, né? Dá pra pular, será, de um telhado pro outro? Dá, véi! Que bagulho foda! Tipo um Assassin's Creed aí. E aí? Beleza, irmão? Cheio de macaco. Olhada como que é a vida. Olha que tem. Vamos ver as coisas, se a gente acha alguma coisa bugada. Aquele esquema de sempre. Olha, tem uns manolo ali da guerrilha. Uma das primeiras coisas que a Mita fez quando assumiu o poder foi trazer mulheres para nossas forças. Isso irritou muitas pessoas. Ah, eu posso falar com Amita ele. Amita já criou um rebuliço, sendo a primeira guerreira Kirati em séculos. É o que dizem. Mas é claro que ela não foi a primeira. Mulheres sempre lutaram nas guerras de Kirati. O envolvimento delas só foi ignorado pelos livros de história e esquecido pelo tempo. Mas Amita está mudando isso para melhor. Mais poder para ela. A primeira ele fala que irritou por causa que ela trouxe as mulheres. Agora ele fala que tá tudo certo. Ó, tem uma planta aqui. Purple Leaf. Aquele esquema de sempre. E aí, tiozinho? Dá pra empurrar ele, né? Nossa, tem um bêbado aqui, ó. Olha, ninguém viu. Pá, peguei duzentão do tiozinho. Eu cheguei roubando já, velho. Que exemplo é esse? E aí? Namastê. Namastê. O que é isso aqui? É, as máscaras de Yalung. Nós continuamos procurando por qualquer responsável pelos recentes casos de assassinato. Enquanto isso, os membros do Caminho Dourado estão instruídos a remover ou destruir qualquer máscara do demônio Yalung, encontrados perto dos locais dos assassinatos, né? Eles são tipo coisas ruins, né? E não devem ser deixados no local. Sabal. Os líderes do Caminho Dourado? É como um elefante de duas cabeças, com cada uma querendo ir numa direção. Toca o sininho aí, não dá pra tocar o sininho? O que é esse ícone de navalha?
cortar o cabelo, será? Era pra estar por aqui. Ah, já sei, aqui é onde eu vou ficar. Quer ver? Coletei o diário do Gales. Peguei um dinheirinho. É, aqui é o meu armário. É, as casas seguras, né, comunais. É, lembre-se que as casas seguras são espaços comunais, né, compartilhados para todos os membros do Caminho Dourado. É importante que você deixe cada casa segura, limpa e em ótimo estado, né, para o próximo soldado. Nós precisamos de tudo certinho, né, tudo arrumado para tipo, ajudar, né? Sobre mais qualquer coisa, se você pegar qualquer coisa do posto de troca, você deve deixar dinheiro para cobrir os itens. Longinus nos ajuda com suprimentos, mas nós devemos pagá-lo. Nós não somos uma caridade e suprimentos são escassos. Sabal. Tá bom, Sabal. Sabal. Pega no meu pé. Opa, skills. Apareceu um pouco de skills. Ah, então eu posso... Ah, mas aí eu quero... Cadê aqui? Muito interessante. Custa 2 pontos. Quantos custa 1? Movendo montanhas, os corpos de... armamento pesado, né? Ou aqueles lançadores de chama, né? Pode ser movido com um F. Mira, o que é isso aí? Ah, tá. Trocar a arma e mirar com o botão do direito do mouse é muito mais rápido. Bom, são as mesmas... Ah, eu preciso dessa daqui. Eu preciso do running. Então eu preciso dessas primeiro, pra depois pegar essas, é isso? Peguei essa daqui, mirar e atirar com uma arma secundária, né, enquanto eu estiver movendo um corpo. Isso é bem louco, hein? Olha. Esse jogo vai... Aguarda. E aí? Posso pegar a missão com a mina, pegar a missão com o cara. Eu vou primeiro pegar com o cara, que ele é o fodão, né? Ele é o cara que me trouxe. Nossa, mas tá muito louco o cenário, tá da hora. Lembrando que eu tô jogando tudo no máximo, hein, galera. Vamos ver se... Não, ainda não liberou o negócio. Tá. O tamanho do mapa. Nossa. Bom, galera. É isso aí. Já tá bom aí pro primeiro vídeo aí.
E por enquanto tem meu selo de aprovação aí, né? E tá da hora, tá bonito o game. Espero que vocês... Que é isso aqui? É a minha casa de oração, né? Até que eles me tragam a montanha abençoada, eu vou fazer... Eu vou curtir, né? Vou adorar a minha casa de oração. Eles queimam oferendas e seus sacrifícios devem ser aceitos sobre o meu altar. Para minha casa deve ser chamado a minha casa deve ser chamado da casa de oração para todas as pessoas. Minhas portas estão sempre abertas e tudo que o Senhor das Crianças, né? E todos os senhores das crianças são bem-vindos a me visitar no Caminho Dourado, no acampamento de treinamento do Caminho Dourado. Longinus. Longinus é aquele cara que... Não dá pra subir aqui, não? Aquele cara que escreveu o outro bilhete lá, né? Não vou subir aqui, não? Gostei, velho, da vista. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí. E... se você gostou, não esquece aí de deixar um like. E pra ajudar na divulgação aí do vídeo. Isso ajuda também na divulgação do canal, beleza? Se você não for inscrito, se inscreve aí direto. Tem vídeo aí pra rapaziada, vários games. Vou sempre tentar trazer aí os games, lançamentos aí recentes, né? E... isso aí. Beleza, então? Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.